Lilia Sup? Não, Lilia Sup não, galera. Faz isso comigo não, pô. Renata era bom também, mano. Só que Renata é meio. Aliás, Renata até que é de boa, né, mano? Tipo assim, mano, se o pai quiltar pra executar um cara e eu der o W da Renata, o W da Renata countera o ult do pai, que alguém sabe isso, velho? Countera? Vou de Renata então, velho. Olô, galera, e é o Quindim de Catarina, mano. Tá aí na jungle, beleza. Beleza, beleza. Impossível perder isso aqui, viu, galera? Com Quindim no time, velho. Não perde nunca. Uai, CRJ, é o C na jungle, mano. Olha aí, galera, CRJ na jungle contra nós, mano. E ele apostou na derrota, mano. Você tá debochado, hein, dog? Você não era assim, não, hein, CRJ? Presta atenção, viu? Valeu, Vinícius também, mano. Obrigadão pelo sub, fio. Caralho, velho. Calma aí, doido. Porra, difícil, hein, mano, acertar as skills dela, mano. Qual champion tá mais forte nesse patch? Mano, qualquer um, literalmente, aí. Aconselho você a testar, mano. Testa as paradas, tá ligado? Pô, mano, essa morte foi paia, hein, mano. Se matar, eu tô feliz. Mas não vai matar. Só se ele der flechar do ataque. Boa, garoto. Caralho, isso foi pica, viu, velho? É. Minha mid ali, né, mano? Minha mid rolou, pá. A Kai'Sa ainda mata ele, bota fé. A Kai'Sa mata esse aí também, bota fé. Ou não? Vamos ver. Nossa senhora! Brabo. Foda. Ó, flash. Ignite, flash, flash. O jungle, eu não sei se flashou ou não. Mas, pô, basicamente os caras perderam o jogo nessa play. Que doideira, né, mano? Era reto, mid agora? Era nada, os caras estavam dando base. Calma aí, Paikão. Você é folgado, hein, dog? Essa aí, paizão, já deu ruim. Nossa, se pega ele morria, tá? Mano, eu acho que eu solo essa Tristana, velho. Se liga. Matei. Ah! Uai, Keikai. Aí! Ele mandou um Kali só. Vou mandar um Tadibas pra ele. Precisava dele fazer isso, não, né, mano? Ele podia, sei lá, dar um W. Tentava matar o cara no W. Aí o top morreu pra comemorar também, ó. Olha lá, a armadilha. Nossa, foi NT isso aqui que eu fiz, velho? Foi NT, será, velho? Eu não sei quantos segundos que demora pro meu boneco castar o R, tá ligado? Ó, 1.5. Não, 1.5 é o tempo do CC, velho. Não fala, e agora? Foi NT? Nem tentou. Boa. Barricada pra caralho. Mano, impressão minha ou a barricada aumentou o gold, velho, também? Outra parada aqui que eu já acabei de perceber. Eu ganhei 88 de gold, mano. Salve, Marquinhos. Salve. Deixando aquele Prime delay. Ô, base. TMJ. Aumentou, não aumentou? Tá mais forte e dá mais gold. 88, 88 vezes 2 dá 174? 176, né? Olha lá. Então tá dando 175 de gold a barricada. A Riot não trabalha com o número quebrado, não, tá ligado? O Maninho falou ali, só tamo bem porque o pai é BMO. O que que é BMO? De um jeito diferente. Caralho, aulas demais, mano. Aulas e palestra, mano. Que isso, velho? Que isso? Quatro cabeça bot, mano. E nós ainda faz ficar dois por dois, mano. O Polo tá estragão, viu? Polo tá estragão que eu tô chegando, mano. Qualidade, hein, mano. CRJ tomou. Mano, o meu E deu muito dano ali, velho. Eu acho que a Kai'Sa ajudou no dano, se pá. Mais um bonequinho pra pôr na rua aí quando eu cair sup, velho. Tiver tryhardzaço.
Calma que isso aqui tá meio ruim, velho. Eu quero joia, essa joia no meu corpo. Boa. De novo, nós morrendo e conseguindo levar alguém. Dava pro Tai matar mais um ali, não dava não, mano? Se eu fosse o Tai, tinha virado em mais um ali. E aí, Shurelia ou Mandata, hein, mano? Ó, velocidade de movimento, 20%, então dá um daninho. O Shurelia é o speed só, né, mano? Vou fazer Shurelia, mano. O speed é gostoso, tá ligado? Acho que não era pra eu estar aqui não, mano. Vou ficar aqui só pra dar um cover. Ó, o Pyke tá aqui também, então tá suave. Rapaziada, passando rapidinho aqui, só pra avisar que finalmente lançamos a coleção Rosas do Kenzie. Produtos aí a partir de R$ 49,90 em parceria com a loja. Lançamos nossos produtos da Rosinha, do Puro Suco. Tem regata, moletom, camisetas. Fique à vontade pra acessar. Vamos estar deixando o link aí na descrição e lance a brabinha aí imediatamente. Receba. Nossa, Sejuani não conseguiu matar o cara, velho. Não! Ah, tá. Pô, mano, a Sejuani jogou mal, não jogou não? Eu achei que nós ia matar todo mundo ali, velho. Pai, calma, vai dar aquele reset, mano. Jogou malzão? Jogou, mano. Eu senti que a Sejuani jogou mal ali, velho. Dava pra ter matado o cara muito simples, velho. Porra. Mas tá bom, morreu só eu ali e ela, né? Matou praticamente os 5. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, Karma. Kai'Sa. Vamos mesmo. Valeu, Renatinho off, mano. Obrigadão pelo sub, meu lindo. Lucro. Dali drag, né, mano? Ô, tá, isso aqui tá com uma cara estranha aí, mano. Mas eu vou te acompanhar, mano. Ok, amigão. Semana Angra. Pode dar ali, paizão. Pode dar ali, mano. Matei alguém ali, mano. Não vi nem como. Provavelmente foi na ultimate. Caralho, eles estão vivos até agora, mano. Os dois aí. Que porra é essa? Olha. Ai, se sai vivo. Vai, Kindio. Flash. Quase. Podia ter sido melhor isso aqui, velho. Mas tá bom. Marquinhos, como você consegue ser tão bonito? Parece até uma tortuguita sabor morango em um domingo às 20h21. Foda. Diferente esse aí. A pior com a tortuguita é o caldo, hein, mano. Esse vídeo tá só os sucos. Já deixa o like, se inscreva e um comentário. Certeza isso aí, Kai? Será que pode? Vou ficar pegando visão aqui dos caras. Sereia. Ah, esse proqueou um guardia nele, tá bom, mano. Mano, olha nós, mó folgado na base dos caras, velho. Caralho! Ai! Nossa, salvou na hora, hein, mano. Ai! Ai, qual que... Ah, que isso, mano. Chocolate Avelão o nome dele, velho. O cara quis muito me matar. Largou a jungle e virou mono sup. Nada, é que eu caí sup mesmo. Queria jogar uma de Lilia jungle pro Brito, mas parece que vai ficar pra outro dia, hein, Brito? Olha lá. Bora Baron, família, fazer a... finalizar essa bomba. Fica fácil jogar jogo assim, né, mano? Que o time é bom. Todo mundo aqui sabe o que tem que fazer, mano. Todo mundo, velho. Mano, o bagulho só vai acabar por osmose. Cadê o time dos caras, mano? Que porra é essa? Acabou. Ó, oh, tá ainda tanca aqui pra nós. Acabou. Ó. Oh.
Utei, mano. Utei. Calma. Coisa leve, hein, mano. Bem tranquilinho, aí. Bem tranquilinho. Sem segredinho, mano. Muito fácil jogar a partida no challenge, sabia, mano? Muito fácil, galera. Mano, jogar no challenge, velho, é mais fácil do que jogar no platina, do que no diamond. Bota fé, velho. É muito mais simples o jogo, velho. True, olha lá, tá ligado, né, Gui?